olha aqui, toma aqui. É um relógio muito caro. O editor me deu quando ele achava que eu ia ser alguém. Toma aí. Segura a mão da mamãe que tá perto. Acho que é mais seguro aqui cidade de Pasadena. Apenas alguns minutos. Essa imagem chegou do Vale Coachella. Esse desfiladeiro enorme. Eu não estava lá hoje de manhã. E 600 quilômetros mais ao norte, Point Reyes, a mesma coisa. A falha de San Andreas está se movendo. Está. Junto com todas as outras falhas principais ao norte. Toda a placa do Pacífico está se desestabilizando.